galera ligada na EA Sports. É hoje, grande decisão. Eu sou o Gustavo Vilani e tenho ao meu lado Caio Ribeiro nos comentários da grande final. Torino contra o Newcastle. É final de Copa, Vilani. É aquele dia que ninguém tira o pé de dividida nenhuma. Deu muito trabalho para chegar até aqui. E agora nenhum time do mundo vai se contentar com um vice-campeonato. Vai ser um jogo de arrepiar. Olha o corredor por ali. Defendeu, fecha o gol no mano a mano. Cresceu no momento certo e fechou o gol. Foi bem demais. Bola do Newcastle interceptada. Parte para cima do Newcastle. A bola troca de lado. Dá para soltar a bola, ele tem opção. Sanabria. Para desempatar, atenção. Ai, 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 ai. Subiu a bandeira. Ô, Caioba. Que azar, Vilani. Tava muito pouco à frente. Almirón. Almirón. Wilson, e agora? Golaço! Sensacional! Que batida, meia altura de voleio! A marcação dá o bote, toca pela linha lateral, é arremesso. Que a avenida na ponta tá livre, pode partir. Olha a galera gritando, tem que bater. Pega o goleiro. Matheus Cunha. Pega o goleiro, sensacional. Que tempo de reação, Caio. Ele pega demais, Vilani. A bola veio de muito perto. E ele quase não teve tempo de reagir. Perde a posse. Cara a cara para fazer. Pega o goleiro. Vem escanteio. Será que sai o gol de empate? Mandou mal. Mal. Longe do gol. Ele estava apertado pela marcação. É só tiro de meta. Foi um cabeceio difícil, Vilani. A marcação estava em cima, pressionando. Fizeram um bom trabalho ali atrás. E agora, quero ver a transição pro ataque. Cara a cara para empatar. Gol! Para empatar o jogo. Muda tudo. 1-1 no placar, jogo aberto. Bruno Guimarães. O zagueiro está vendido. Mas o lance não tinha acabado. Ele insiste e rouba. Chega bem para roubar. Falta marcada para o Newcastle. Isola de lá, a bola vinha cruzada. Vai tentar armar o contra-ataque. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos para o jogo. Passa pelo alto, quero ver no ataque.
Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. Tira a bola, desarma. Deixam ele na saudade. Dá pra bater. Bloqueia bem o chute. Almirón. Se fizer, desempata. Bem na moral, só na bola, corta o passe. Se precisar, dá pra tocar. Que bola roubada, segue no ataque. Joga simples, joga sério, tira dali. O zagueirão ficou para trás. Boa antecipação, retomando a posse na área. Apita o árbitro, encerrado o primeiro tempo. Bola rolando, é a segunda etapa para você. Almirón. Vão girando, buscando uma brecha, querendo a vitória. Bate para longe, tira o perigo. E eles perdem a bola. Dá pra soltar a bola, ele tem opção. Olha só, bola pelo alto. Tem a bola, Matheus Cunha. Sanabria. Gol! Pra ficar com a rédea do jogo nas mãos, pra passar à frente. De olho no placar, 2-1. Pode partir, tá com espaço. Gol! Enfoguetados no jogo. Que vitória é um atrás do outro. Bola rolando, 3-1 no placar. Mancini. Almirón. Caramô. Faltou atenção, perderam a bola. Vai descendo, tem apoio. Ótima enfiada de bola. Vlasic. Tava de olho, deu o bote, se antecipa e corta. Enfia a bola, bota pra correr. Manda a bola para longe. Bote preciso na área. A arbitragem foi firme em não marcar o pênalti. E a torcida não gostou dessa decisão. Atenção, cruzamento na boca do gol. Ai, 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 tirou mal. E o jogador do Newcastle faz a falta. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe.
Tem espaço para jogar, quem sabe o contra-ataque. Bola da defesa, o ataque fica pelo caminho. Vlasic. Atenção para fazer! Curtis Jones. Vai carregando, a rapaziada aparece pro jogo. Desarme limpo para ficar com ela sem falta. Vem o passe pro amigo imaginário, direto pela lateral. Pressionam a defesa, já recuperam a bola. Olha só, o Newcastle vai mexer, placa levantada. Sai o escanteio. Providencial, que bloqueio! Penalidade máxima. Vai pra bola, se acertar é 4-1. Bateu, defendeu! Ele pega o pênalti. Defendeu, ela toca no travessão e vai embora. E marcou, e é pênalti! Penalidade máxima. Vai pra bola, se acertar é 4-1. Bateu pra fora! Muito longe, Caio! Não pode bater um pênalti assim, Vilani. Bateu muito mal. Bola enfiada na medida! Cara a cara, pega o goleiro! Sem rebote, que lance perigoso! Tem opção de passe. Lança por cima. Lance perigoso. Impedimento marcado com todas as dúvidas, Caio. E a defesa respira aliviada, porque um pouquinho mais e seria a mesma linha. Tem espaço, dá para descer. Defendeu. Tava esperto. Bem no lance. Pega o goleiro. Saiu, lateral. Almiron. Jones. Retoma a marcação, bem na bola. Bom, bom passe pelo alto. Atenção, olha o gol! Gol! No finalzinho do jogo! Pra cansar o narrador. Não param, não param, não param. E no replay a gente vê que bela assistência. Passe preciso, por cima da marcação. E aí ele ficou de cara pro gol. Não tinha como errar. Almiron. Vai descendo, ganha campo. Ele cruza para trás. Defende, defende bem. Atenção, cobrou, joga na área. E acabou! Eles conquistam a classificação no mata-mata para fazer valer a força em casa. Foi uma vitória folgada, Vilani. Acho que ninguém esperava tanta diferença no placar. Esse grupo vai embalado para encarar o próximo jogo do mata-mata. É agora! Coração acelerado, batendo mais forte, todo mundo a postos. Daqui a pouquinho vai ser o momento de levantar a taça Caioba. Quem já foi atleta sabe como é incrível viver um momento como esse, Guga. É muito trabalho, muito suor, muito sacrifício para você chegar até aqui.
Por isso tem que aproveitar demais esse momento. Ah, tô contigo, amigo. É curtir demais o pódio, é gritar alto pra todo mundo ouvir. É campeão! Parabéns pra toda a equipe. Agora eu quero ver aquele sorrisão rasgado. Abacaxi, diga o X, é a foto oficial da Copa. Essa aí vai virar retrato, vai pra parede, Vilani. Essa é pra não esquecer nunca mais. No more questions, thank you.
hoje. Jogo de abertura da Liga. O palco do espetáculo está pronto. Expectativa de muita emoção e rivalidade. É claro, aqui você não perde nenhum detalhe. Vamos que vamos. Tabelando com você ao vivo. Aqui estamos na tela da EA Sports ao vivo. Eu sou o Gustavo Vilani e o Caio Ribeiro está aqui comigo para comentar todas as emoções do jogo. As duas equipes vêm a campo hoje para fazerem a estreia na Série A. Vamos ver o comportamento dos times. Antes da bola rolar, Caio, quero te ouvir. É um time que vem cheio de moral. Ganharam a última temporada e agora querem continuar no topo. Vamos ver se mantém um alto nível para isso. Zalianoglu bate, escanteio. Vai protegendo a bola. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Falta! Arbitragem viu e deu. Foi bem o árbitro, dá vantagem. Segue o jogo. Subiu a bandeira. Arbitragem marca impedimento. No mano a mano, pra fazer. Perdeu, começo de jogo dá 1-0. O gol começa com uma linda enfiada de bola, Vilani. E aí, cara a cara, não teve medo de arriscar um chute mais forte. E foi muito feliz, bateu bem na bola. Deu bote, intercepta o passe. Passou de passagem, Caio. Que drible fantástico, Vilani. Dá para soltar a bola, ele tem opção. É só fazer. Perdeu. Era a chance de ampliar, Caio. Oportunidade clara de gol, Vilani. A vitória é magra. Pode fazer falta depois. Havertz. Rouba limpo para acabar com a festa. Sem chance para o marcador, ele vai embora. Zielinski. Perderam a posse da bola. Barella. Bola para Hakimi. Recebe Zielinski. Pegou no travessão e tá viva. Vilani, já estavam quase comemorando o gol de empate, achando que essa bola fosse entrar. É muito frustrante quando a trave não colabora. Passe errado. É arremesso. O passe é bom, pode levar perigo. Vai fazer. Gol. Diferença, são dois de vantagem agora no placar, é o gol da tranquilidade. Bola retomada, posse de bola é deles. Vem o ataque tentando encaixar a jogada. Olha só, pra fazer. Gol! A vitória, já são 3 de vantagem. Olha no replay, ele bagunçou a marcação adversária. E numa situação de mano a mano, não hesitou nem um pouco. Pegou na veia, sem firula, sem chance de defesa. E quase furou a rede. Pega o goleiro, recolhe, não larga. Esfria, rapaziada. Zielinski.
Zielinski. Não brinca, o goleiro manda para longe. Bem escanteio, pode vir a bola na área. Ai, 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 tirou mal. Retoma a marcação, bem na bola. Atenção, tem chance de contra-ataque. A bola por cima. Busca opção lá do outro lado. Chegou para fazer. Agarra o goleiro. Ignora a pressão. A bola saiu. O auxiliar sinaliza. Tiro de meta. Olha, o Lautaro Martínez joga mais do que isso aí. Ele não tá nada bem hoje, Vilani. Mal finalizou. Jogando desse jeito, fica difícil para o time buscar a virada. Havertz. Perde a bola. Olha só a rapaziada descendo com ele. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. Apita o árbitro, termina. Trila o apito, vamos nessa. Bola rolando de novo. Segundo tempo. O ataque marca a saída de bola. Zielinski. Calhanoglu. Calhanoglu. Agora finalmente está confirmado. O Crystal Palace anunciou oficialmente que fechou com o atleta. Tinha mais gente de olho nele. É um... Chance pro Lautaro! Gol! Lautaro Martínez é o nome dele! Bobeou, eles retomam. Ashraf Hakimi. Foi bem no lance. Desarmou legal. Mandou para a lateral. Marcação alta. Buscando o erro do adversário. Grande desarme para acabar com o ataque. Pode sair o contra-ataque. Olha só. Ainda no contra-ataque. Perdeu a bola, desperdício contra-ataque. Reinier. Vitinha. Olha o gol! Gol! Barba, cabelo e bigode na conta dele. Hat-trick é dele! Quatro a 1 no placar, bola em jogo. Calhanoglu. Ashraf Hakimi. Deixaram um corredor para ele na lateral. Olha o corte da ponta pelo meio. Ele foi para dentro.
mandou para o alto, tirou dali. Movimentação no banco de reserva, substituição. Szoboszlai. Lautaro recebe. Mandou para trás, vem perigo. Gol! Já são dois na conta. Quem é que para, não para nunca. Pressionaram a saída de bola, roubaram e meteram no fundo do gol. Quando você marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. Havertz. Pro gol, bateu. Defesa, segura, vai bem o goleiro. Já passou pelo marcador. A bola viaja. Segunda trave. É pra fazer. Rebate o goleiro. Tem sobra. Xiii, subiu a bandeira. Impedimento no detalhe apertadinho, Caio. Lance difícil, complicado, mas tá certa a marcação. Tava um pouquinho na frente, sim. Puxa o ataque. Tem apoio. Com ela, Hakimi. Cortou pra dentro. Gol! Isso aqui vai virar um pandemônio. Parecia um chocolate. Agora só falta um pra empatar. Se tem campo, ele carrega. Direto pro gol. Chance clara para ampliar o placar. Caio, ele perdeu. Faltou um pouco de capricho na finalização, Vilani. Abriu uma vantagem de 2 gols a essa altura do jogo, provavelmente garantiria a vitória. Zielinski. Corre, corre no finalzinho para tentar o empate. Recupera a bola ainda no campo de ataque. Quero ver. Tic-tac, tic-tac, o relógio passa rapidinho. São 40 minutos da segunda etapa. Acerbi. Esse é Bastoni. Dá o bote pra ficar com ela. Falta marcada, jogada dura. Será que cabe o amarelo, juizão? Substituição, jogo parado. Desarma, mata o ataque. Deixaram a lateral livre. Sem chance para o marcador, ele vai embora. Acabou! Belíssima vitória fora de casa no campeonato! É por isso que a gente ama o futebol, Guga. Todo mundo esperava uma derrota e até por goleada. Mas o time surpreendeu e venceu o jogo. Que grande estreia! Anzitutto la ringrazio per aver accettato di rispondere alle nostre domande. Abbiamo finito. Grazie di nuovo.